tu puto homenaje. Tá me tirando. Para é boa, pô. Alguém pega. Peguei, peguei, peguei. Errou! Ela escapou ainda. Não, o nego já quebrou meu teletransportador, velho. Gente. A vingança nunca é plena. Mata a alma e a envenena. Ah, porra. Vem de cima. Fudeu, velho. Não é por nada não, pô. Mas quando a composição não tá dando certo, não fica com a bosta não. Troca, pô. Troca esse Junkrat aí, que a Fara tá fazendo a festa com o Junkrat. A Fara acabou com o jogo. Ah, mas o cara não tá nem com a gente, a porra desse Junkrat. É. Junkrat filho da puta, esse ranço da gente é inútil, velho. Retiro o que eu disse. É isso que eu tô falando, tá ligado? Eu não tô falando nada. Vai, vai, segura. Heróis nunca morrem. Eles estão com dois Genji, pô. Pega dois macacos aí e bora fazer a festa. O problema não é o Genji. O Genji é mais fácil. O problema é a Mara. Fui competitivo, só tem que parar assim. Heróis nunca morrem. A justiça vem de cima. A Fara tá com raiva dele. Ainda tem um tomei que é lá. Atrás de você. Boa. Segura aí, vou por trás de novo. Segura aí que eu vou por trás. Errou! Errou! Acertou, miserável. Essa merda andava com você por algum tempo. Você não era. Vem, Genshu da puta! Eu mato o Genshu, mato. Agora a gente segurou, viu? Atira no escudo dele. Ih, rapaz, ele chegou no teleporte. Mata esse arrombar. O cara chegou no teleporte ali, caralho. Foi mal, caralho. Ah! Vou morrer. Não.
de Hobgoblin! Olha a anca! Vou botar o telefone. Cadê a Fara? A justiça vem de cima. O telefone está ativado. Baixo, pegaram baixo, segura o baixo. O menino tá doente! Ajuda o maluco, tá doente! Essa porra desbaixa no ó. Sou muito burro. Caralho, 27/2, cara. Heróis nunca morrem. Mataram, tem atrás. Ele é forte na frente, cara. Porra, galera. Ah, galera, tem que conterar, pô. Não adianta mais eu jogar de rogue, não. Prefere de Lúcio ou Lúcio melhor? Se eles pegaram o Reap e vocês não estão conterando o Reap, pô, não adianta mais eu jogar de rogue, não. Porque o Reap vai chegar nas minhas costas e me fuder. Acaba com isso. A carga está se aproximando. Mas o Bosch, gente, tá, gente. A justiça vem de cima. Vai, segura essa porra aí na frente. É problema da Michela. GG, caralho!